Se você tem um gato e ele agora está olhando fixamente para a parede, calma, não necessariamente ele está com algum problema. Os gatos conseguem ouvir e ver coisas que nós não conseguimos. Eles conseguem ouvir um barulho de um inseto que está na parede, de um cano que está dentro dessa parede, conseguem ver até luzes que nós não conseguimos enxergar, e isso pode chamar a atenção dele. Só procure um veterinário se ele está fazendo isso de maneira muito excessiva e está ficando com um comportamento mais agressivo ou diferente do normal. Mas de resto, fique tranquilo, os gatos fazem isso mesmo.